pessoal, isto foi um vídeo para mostrar o torneio ao vivo, a final da Vorten Games Ring. Foi um torneio realizado na Vorten de Lisboa, do Colombo. Este torneio foi constituído por várias cups, podemos assim dizer, isoladas, que decorriam todos os fins de semana online, através do qual as equipas iam ganhando pontos e gaming rings. E os pontos, ao serem somados, as equipas que melhor se qualificassem, ou seja, que mais pontos juntassem, conseguiam vir à final presencial que foi na Vorten do Colombo. Nunca é perfeito um evento ou uma competição em que os jogadores têm de estar concentrados no meio de um ambiente que não tem a ver com o que se está a viver no momento. Ou seja, a competição, o torneio estava a ser no meio da loja e até houve uma situação caricata, se vocês estavam a ver a stream ou podem ver nos VODs, que quando eu estava a ser entrevistada pela PicWiki, uma senhora veio refilar connosco, neste caso com a PicWiki, a dizer que não conseguia ouvir nada e estava a tentar fazer uma compra e não conseguia com o barulho que nós fazíamos. Nós não, os casters, não é? Que eles têm a mania de viver muito o jogo e depois acontecem estas coisas. Mas pronto, só para verem que é assim. A iniciativa foi muito boa porque, para além da LPL, da Superliga, há mais algo para o qual as equipas podem ambicionar e estar a testar as suas competências. Ou seja, é o mesmo que não estar a treinar para aquecer. Portanto, por essa iniciativa, a Vorten está de parabéns, independentemente de haver algumas coisas a melhorar, isso é sempre assim, há sempre espaço para melhorarem. Se estiverem a perguntar o porquê desta camisola em particular, normalmente quando eu falo de gaming, ou estou normal, ou estou com o polo da LPL, esta é a minha equipa, os Lusitarium 7, e eu fui lá apoiá-los. Daí o vídeo que vocês acabaram de ver não mostrar muito todas as equipas, mostra maioritariamente a minha e o ambiente em geral, como estava a loja e como estava o setup, etc. Para eu não arranjar confusões, não estive muito a filmar outras equipas e só filmei durante o torneio quando a minha estava já. Foi um torneio onde participaram equipas como os Doxa Black, os All But Gold, em que contavam com nomes como o Fearless, o Reativo, também estavam os Turil, os Growapten, tinham alguns nomes já conhecidos, outras equipas não tanto. Tinha também a minha equipa a competir, que é a Lusitanium 7. Convido-vos a todos a ver os nossos jogos na Superliga. Os horários e os dias que vamos jogar, nós colocamos sempre na nossa página. Pronto, acima de tudo, espero que tenham gostado. Eu sei que foi pequenino, mas o evento também só tinha mesmo este torneio de LOL, que foi sábado e domingo. No próximo vídeo vão poder contar com certeza com filmagens da Lisboa Games Week. Vou estar lá a trabalhar com a LPL. E vou tentar também fazer filmagens fora do âmbito do LOL, porque aquilo tem consolas, que é tipo o meu universo favorito quando não tem a ver com competição. E vou me esforçar bastante também para essas filmagens, que eu trago-vos sempre filmagens dos eventos gaming, e este não será a exceção. Deem o like se gostaram do vídeo e vemo-nos no próximo. Tchau, tchau!